Divonas da Toque de Crochê, venho eu com mais um vídeo da hashtag O Outro Lado do Crochê, né? Nesse sábado, o nosso vídeo é para homenagear uma artesã. E hoje eu não vou homenagear somente uma, eu vou homenagear duas artesãs. Essas que vêm me inspirando bastante a seguir em frente, né? Uma delas sempre a gente tá conversando, tanto no direct do Instagram, como também no WhatsApp, né? Eu já tenho o WhatsApp dela. A outra a gente não conversa tanto, porque eu conheci o canal dela há poucos dias, né? Então, eu peço a você que acompanhe depois da vinheta e venha conhecer a hashtag O Outro Lado do Crochê. Vem comigo! Bom, como vocês sabem, nossa hashtag O Outro Lado do Crochê é idealizada por 5 canais: Criaste Crochê Natália, Quer o Crochê, Crochê da Manu, Ateliê Jana Artes e eu com o Toque de Crochê. Gente, é muito nome para decorar, mas tudo bem, acontece. Então, hoje no vídeo vou mostrar para vocês duas homenageadas. A primeira, eu conheci ela no Instagram por um vídeo aleatório, assim, dos Reels, aqueles videozinhos curtos. Então, conheci ela e já me apaixonei de cara. Ela arrasa no que faz. E a minha primeira homenageada, sim, é ela. A Dânia da Amigurumi Manaus, gente, ela ensinou lá no Instagram dela, ela deu a receita gratuitamente deste boto cor-de-rosa, representatividade de Manaus, o local que ela mora, né, o estado que ela mora, que ela vive. E o boto cor-de-rosa tem uma história maravilhosa por trás de toda a confecção dele, sabe? A criadora, ela estaria participando de um projeto, que esse projeto é conhecido como Amigurumeiras do Brasil. Porém, estava determinado um certo dia, um certo tempo, deixa eu tirar meu óculos aqui que fica refletindo, peraí. Ó, ela iria participar desse projeto Amigurumeiras do Brasil, porém, a criadora, né, a idealizadora deste projeto, deu um prazo muito curto, sendo que a Amigurumi Manaus estava com bastante encomendas e não ia ter como entregar no dia certo. Então, ela, simplesmente a Amigurumi sabia, a Amigurumi Manaus, né, a Dânia, ela sabia que não ia conseguir entregar na data certa o boto cor-de-rosa que seria parte do projeto. Não é isso? E aí a Dânia pegou e simplesmente disse: olha, amiga, não vai dar pra me entregar no prazo correto, eu sei que eu vou estar atrapalhando vocês. E aí deu uma confusãozinha, né, beleza, aqui e acolá, discussõezinhas bobas, divergências de, como é que se diz, sem encaixe na agenda, né, pois a Dânia queria que a moça, idealizadora do projeto, aguardasse até que ela conseguisse terminar todas as encomendas para poder assim fazer o projeto. Porém, a idealizadora não aceitou. Disse que era falta de caráter, falta de compromisso, falta de responsabilidade da nossa amiga Dânia. Mas a nossa amiga Dânia aqui não deixou isso abalar. Ela aguardou alguns dias, né? Aguardou alguns dias para fazer o projeto e assim conseguiu deixar esse boto cor-de-rosa lindíssimo e assim criou o próprio boto cor-de-rosa dela, dando assim a receita gratuitamente para nós, seguidoras e artesãs que gostam de fazer amigurumi. Então, eu convido vocês a irem no Instagram da Amigurumi Manaus, procurar o post do boto cor-de-rosa, que é o boto Toriba, ela nomeou assim, o boto Toriba, e fazer o seu, e repostar também no seu Instagram usando a hashtag, ó, boto Toriba, e marcando a Amigurumi Manaus, para ajudar ela a crescer e a dar a volta por cima deste projeto que não deu tão certo para ela, mas deu o sucesso desse boto lindo, maravilhoso. E ela já tá criando outras receitas. Gente, ela faz um Baby Yoda lindo, lindo, perfeito ele. Eu tô doida pela receita. Ela vai vender algumas receitas e eu tô logo fazendo a propaganda dela aqui, porque eu sou dessas, né? Porque com ela eu sinto luz vindo dela. A gente conversa bastante sobre não desistir, sobre sempre se apoiar, né? Porque nós, crocheteiras, não devemos ser concorrentes uma da outra, principalmente no ramo amigurumístico, não é isso? Então, essa é minha primeira homenageada, o boto Toriba da Amigurumi Manaus. Sigam bastante no Instagram, tá? Vou agora para a segunda homenageada. Eu sei que vocês cansaram de ver essa peça a semana inteira, o mês inteiro aqui no meu canal,
Porém, a homenageada de hoje vai ser a Poli Arts Crochê, a segunda homenageada de hoje. Com os vídeos dela, eu aprendi a fazer esse porta-pano de prato que eu fiz pela primeira vez, com argolinha acrílica e com essa argolinha feita no dedo, né? Amei demais fazer. Ela capricha, ela ensina muito bem. Eu vou estar até deixando o link do canal dela aqui embaixo para vocês acompanharem, tá? E eu amei, gente, ela ensina muito bem, ela tem uma calma tão grande e eu fiz cada detalhezinho. No vídeo dela, essa parte da cabeça da Minnie é bem maior, porém eu achei muito mais bonito ficar assim, não desmerecendo o trabalho dela, claro que não. Mas eu achei melhor e mais delicado ele menorzinho, tá bom? Fiz também, pelo vídeo dela, esse puxa-saco, tá? Esse puxa-saco da Minnie, e aprendi a fazer a cabecinha da Minnie proporcional ao tamanho do puxa-saco, tá? E aí eu fiz, caprichei, deixei ele todo caprichadinho, lindinho. Já tem foto dele lá no Instagram, já tem vídeo também no TikTok, no Quai, em tudo que é canto tem vídeo e foto dele aí. Tem videoaula também que eu recriei, né, a partir da videoaula dela. Ela ensina muito bem, como eu já falei. E esse outro puxa-saco, ou puxador de fogão, perdão, ela ensina também. Porém, essa base aqui eu fiz de outro vídeo. Eu não lembro quem foi a artesã, mas a Minnie e o lacinho eu fiz todo pelo vídeo da Poli Arts Crochê. Essas foram minhas homenageadas do mês, né? Espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ser curto mesmo, porém eu falei um pouco de cada uma. E como eu falei no início, né? Com a Poli Arts eu não tenho tanto entrosamento, porque eu conheci o canal dela um dia desses e fiz a videoaula dela. Agora com a Dânia, da Amigurumi Manaus, eu tenho mais intimidade, porque a gente conversa bastante no WhatsApp, no direct, a gente tá sempre se dando dicas, dando... pontapés iniciais para a evolução, para o sucesso. Então, conto com a ajuda de vocês também, seguindo as duas, tanto a Poli Arts Crochê como a Amigurumi Manaus. Não esqueçam, se você fizer o boto, vocês marcam e usam a hashtag Boto Toriba. E também não esqueçam de mencionar a Poli Arts também nos comentários ou nos vídeos que vocês fizerem, nas videoaulas que vocês fizerem. Vamos ajudar as artesãs. No mundo do artesanato não se tem concorrência. Todas dando as mãos, todas conseguem crescer e evoluir juntas, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje. Corram lá no vídeo das meninas da hashtag, cliquem aqui no link da descrição, se inscrevam no canal, deixa o like. Se você chegou aqui de paraquedas, seja muito bem-vinda. E se inscreve, vamos participar da família Toque de Crochê com a hashtag do outro lado também, né? Vamos juntas crescendo e evoluir no sucesso artesanal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.